Sejam as proposições P e Q, onde P é verdadeiro, já vou marcar isso aqui. P é verdadeiro e Q é falso. Isso é o mais importante. É o valor lógico da proposição. O P é verdadeiro e o Q é falso. Sendo F, sendo V e F, as abreviaturas de verdadeiro e falso, respectivamente. Então, com relação às proposições compostas, a resposta correta é... Então, vamos lá, pessoal. Vamos analisar aqui cada situação até chegar na opção correta, beleza? Então, está aqui. Na letra A, o conectivo em questão é o E. O que, que diz a tabuada do E, pessoal? Vamos ver se você está em dia com isso aí. Só dá verdadeiro quando as duas forem o quê? Verdadeiras. Caso contrário, dá falso. Então, vamos lá. Analisando aqui a letra A. O P é verdadeiro. O Q é falso. Opa, verdadeiro com falso no E dá falso. Então, a primeira está certa ou está errada, pessoal? Está errada. Por quê? Só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então, a primeira, ela está errada. Vamos lá. Letra B de bola. A letra B de bola é o C, então. É a condicional. Bom, pessoal, isso aí já tem que estar no sangue. Qual é o único caso no C, então, que dá falso? Né? Pô, tem várias brincadeirinhas aí, ó. A única situação que dá falso, pessoal, no C, então, é essa daqui. É quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Aí tem as brincadeirinhas, né? Vera Fischer é feia, vai fugir, foge. O Vasco, né, ganha do Flamengo? Nunca será. Né? O Vasco ganha do Flamengo? Isso é uma mentira, isso é falso. Então, tem várias brincadeirinhas que fazem você memorizar a tabela verdade da condicional. Então, olhando aqui, é exatamente isso que vai acontecer. Olha lá, qual é o valor do P? O P é verdadeiro. O Q é falso. Verdadeiro com falso no C, então, vai dar o quê? Falso. Então, o gabarito é letra B. De Brasil.